Nacional aqui da Marias Restaurante Gastrobar. Uma noite maravilhosa, onde foi um encontro da família bacabalense. Um restaurante que chegou para fazer a história da cidade de Bacabal. Aqui é o maior encontro da família bacabalense, e quem fez a animação foi Garagem Nacional. E foi dessa forma. João, o que é que o senhor está achando desse evento aqui em Marílias, Restaurante Gastrobar? Aqui foi uma descoberta fantástica. O restaurante é tudo de bom. E hoje eu estou fazendo um relax, ouvindo Garagem Nacional. O senhor que é um amante do rock também, cantor e compositor. Aqui é uma maravilha. Tinha que ter alguma coisa pro artista. E hoje é tudo de bom aí, viu? Aproveitando, trazendo a rapaziada aí e fazendo um convite para o pessoal vir curtir Garagem Nacional. E aqui é o local certo. Oh, sem dúvida. A gente aqui é tudo maravilha. Tudo maravilha. Um ambiente diferenciado. Diferenciado, muito agradável, muito aprazível. A proprietária daqui é gente bacana. Maravilhoso. Eu sou fã do Marias. Sempre estou aqui, gosto demais. Começa dos proprietários, são maravilhosos, um ambiente aconchegante. E aqui vale a pena vir para cá? Vale a pena, ainda mais hoje com Garagem Nacional, é demais. Vai Lima, prazer revê-lo. Tô adorando. Eu sou cliente VIP de almoçar, jantar nesse restaurante e nesse novo espaço com essa banda maravilhosa. Pessoal, vim pra cá e prestigiar, 6 anos, parabéns para esse restaurante maravilhoso, comida excelente e com essa banda maravilhosa. Obrigado. Aqui é o encontro da família bacabalense. Aqui é o encontro da família bacabalense, da sociedade que tem que prestigiar e vir mais aqui, pessoal. Venha ver um espaço maravilhoso, comida excelente e cerveja gelada. Realmente, uma banda dessa voltagem tem que ser reverenciada e prestigiada. Bacabal está carente de situações dessa natureza. Então vamos prestigiar, gente. Um show dessa voltagem tem que ser admirado, aplaudido. A Marilda desse ambiente aqui tá de parabéns, tem que tirar o chapéu para ela e todos que estão presentes aqui, porque para quem tem bom gosto, não há nada melhor do que uma musicalidade dessa voltagem. Valeu aí, um abraço. E dá para dançar? Já dançou muito bem. Já dancei bem e vou continuar dançando. Badauê, Badauê. Ai, Lima, você é o vaso. Eu amo a TV Maria, e esse gato aí, Anselmo, é bala, né? Esse negrafite é demais. Deus te abençoe, Radinho. Badauê, Badauê, um abraço. Vamos curtir a festa, vida que segue, é a vida. Mas como é pra você a Garagem Nacional estar aqui hoje na cidade de Bacabal, nesse grande restaurante, nos 6 anos aqui? Cara, pra gente da Garagem Nacional é sempre uma honra. A primeira vez que tocamos em Maria, ainda era lá no posto. Cara, muito legal. E agora, no 6º aniversário, ela ter convidado a nossa banda para fazer parte desse evento maravilhoso. É uma honra para nós. 24 anos de Garagem Nacional, 6 anos de Maria, uma história que casou muito bem. E a gente fica muito feliz de estar aqui nessa noite hoje. É nacional, canta de tudo, rock nacional, a MPB, rola de tudo. Cara, rola de tudo, música
música boa, Garagem Nacional vem aqui, transforma e faz um mix legal pra todo mundo. Então, sempre venham pra Garagem Nacional, o Marias também. Sexto ano, tamo junto, galera. É uma noite que vai entrar pra história. Sim, uma noite que vai entrar para a história. São 6 anos de Marias aqui na cidade de Bacabal. E hoje com essa banda maravilhosa, Garagem Nacional, hoje a gente pretende continuar com esse trabalho, sempre trazendo mais bandas, inovando. Também convidamos a população para vir conhecer o nosso ambiente. Funcionamos de terça a domingo, almoço e jantar. Temos pratos executivos, à la carte. Estamos aqui aguardando todos vocês. Aqui é o encontro da família bacabalense. Aqui é o encontro da família bacabalense. É um ambiente familiar e bem requisitado, graças a Deus. Quais são os horários de funcionamento aqui? Das 11 às 14 horas e das 18 às 22h30. Dá pra ver o carinho que o povo de Bacabal já tem pelo Maria. Sim, o povo de Bacabal abraçaram o Marias com muito carinho. A gente tem assim um grande retorno do nosso trabalho. E somos assim imensamente gratos por esses 6 anos, por tudo que a gente vem construindo e conseguindo durante esse tempo. That was just a dream.